MC Tiozinho, Mensageiro Hayat. Dia 6 de dezembro de 2016. 5 horas da tarde, Estúdio Zirad. É nóis. Obrigado, meu Deus. A ti clamo em oração. Obrigado, meu Deus, a ti eu te clamo em oração, por ter me livrado do mundo do crime, do mundo da perdição. Da perdição. Obrigado, meu Deus, eu te agradeço em oração, por ter me livrado do mundo do crime, do cão. Do crime, do cão. Do crime, do cão. Tantas noites, perdido na calada da noite, com mulheres perdidas e amigos loucos, momentos obscuros, todo mundo queria grana, todo mundo queria grana, num mundo absurdo, loucos, loucos reunidos, querendo sexo, querendo drogas, querendo estabelecimento, rápido e anormal. Várias minas vendendo seus corpos na noite, no dia a dia, a troco de nada, querendo levar para casa um pouco de comida. E todo mundo largado, caminhando na avenida, caminhando no dia a dia que nem loucos, humizando, panguando. Mas ninguém se lembrava de Deus. Ninguém se lembrava de Deus. Obrigado, meu Deus, eu te peço e te clamo em oração, por ter me livrado do mundo do crime e do cão. Obrigado, meu Deus, por ter me livrado do mundo do crime e do cão. Conheci vários loucos, vários toscos, mentirosos, picaretas, rufiões, trambiqueiros, todo mundo a troco de dinheiro, a troco de dinheiro. Mas graças a Deus estou aqui. Senhor, sou um dos teus. Te clamo em oração, Pai, obrigado por ter me livrado do mundo do crime e do cão. Obrigado, meu Deus, a ti te clamo em oração, por ter me livrado do mundo do crime e do cão. Do crime e do cão. Sonhando como um louco, que nem um doido, babando vários loucos, zumbizando Cracolândia, Brasilândia, Morro Grande, Osasco, Parapuã, Divinéia, Guarani. É, já passei por ali, na madrugada, turbinado, bem louco, zumbizando, morrendo, tipo um tosco. Mas Deus me tirou daquela caminhada errada. Obrigado, meu Deus, obrigado, Senhor. Obrigado, meu Deus, a ti te clamo em oração, por ter me livrado do mundo do crime, do mundo do cão.